corujinha protegendo seu ninho. A gente faz a mesma coisa que os nossos filhos, né, Chuchu? Se chegar perto, como que a gente faz? Nossa trilha de hoje já tá chegando no fim. E eu vou cantar uma música pra vocês, pra mostrar como que meu fôlego tá bom. Uma música que mostra o meu potencial de fôlego. Vou cantar e o Chuchu vai dizer se eu tô boa de fôlego. E essa música é pra vocês hoje, pra ver o meu fôlego. Então vamos lá, Chuchu, canta comigo. Fui num baile em Asunción, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. Ó, e ao som desta guitarra, quatro guapos a cantar. Galopeira, galopeira, eu também entrei cantar. Vai, Chuchu, comigo agora. Galopeira, nunca mais te esquecerei. Como meu fôlego tá bom? E aí? Qual a próxima música que a gente pode cantar na trilha, Chuchu? Dá uma dica aí. E vocês, que música que vocês querem ouvir pela manhã? Eu canto pra vocês, se vocês quiserem. E agora eu tenho fôlego. E pra contar mais uma novidade, hoje minha glicemia chegou a 100. Brincadeiras à parte, pensa só. Do dia 5, é hoje. Hoje é dia 23, Ju? 24? Hoje é dia 24. Do dia 5, eu tava com quase 400 de glicemia. Pra hoje, uma glicemia de jejum de 100. Olha como é bacana isso que a gente tá fazendo, gente. A gente precisa se cuidar enquanto é tempo. E aí, bora lá se cuidar também?